no Shorts e vou editar ali e vou postar. Só que daí eu só consigo postar do teu celular, não do tablet. Primeira coisa é cola branca. Tem uma tinta aqui já. Ali. Sim. Primeira coisa. Eu espero que seja o suficiente. Tem pouca cola aqui. Não cai fora da bacia. Nossa. Quer ajuda? Sim. Coloca a cola transparente. Daí depois eu fecho. Eu vou fechar. Daí eu acho que eu vou ter que mexer. Ah, o nosso café vai estar bom. Que eu sei lá se vai funcionar. Que se não funcionar eu vou fazer um slime normal. Mexe bem. Ai, pezinho de mantinha. Daí eu acho que eu coloco. Mexe bem. Mas tem que colocar um pouquinho agora de corante. Na verdade é tinta. Eu não sei colocar. Ai, tá na hora. Ah, não. Coloca, eu acho que tem que ser bem Quando a pouquinho. tia chegou, Agora tem que mexer. Colocar ativador já, mãe? Bastante? Tá bom. Gostei na China. Colocar mais um pouquinho, eu acho, de coisa, né? Que, ó, tá ficando ruim agora. É que Mais um pouco caiu de um tinta. globo de tinta aqui que não tá se dissolvendo. Aqui daí vai Mãe, tirando pra precisa de mais um pouquinho. Aqui ele botou não. Vou colocar mais um pouquinho. Mais uns tiquinhos. Tá difícil. Aqui só se pula. Acho que aqui tem tinta, ó. Não tem como raspar? Tem. Vai ficar azul. Quer que fique bem azul? É, pra ficar bonitinho. Meio cara feio. Isso aqui era pra engrossar? É, vai passar em cima. Agora vai Nossa senhora. Mas vai ficar enorme se der um pouquinho de ativador pra funcionar. Mãe, tu tem que comprar do Enaldinho por causa que o do Enaldinho é aguado. O dele não gruda na roupa. Daí se a gente... Bota ativador. Ativador? Ele botou mais um pouco. É, ele botou mais um pouco já. Será que tá funcionando? Luna, puxa pra cima. Pra ver. Mais ou menos. Mas tá funcionando, eu acho que vai ter que colocar mais um pouquinho. Será que não tem que botar mais cola? Bota Colocar um mais? pouco mais de cola. Tá bom. Acho que tá muito líquido. É, eu também acho. Eu acho que tá muito líquido. Só que o que eu vi no vídeo é que tem que colocar bastante cola. Só que o problema é o seguinte, se acabar, tu tem dinheiro pra comprar mais cola transparente? Viu? Espero, né? Tu é fã Tá das, durando, né? tu é fã das slime? Posto um montão de vídeo aqui para os meus inscritos só pra ganhar inscritos, só pra conseguir bastante inscrito, né? Mas deve ser bom por causa que hora o slime é bom de mexer. Vai tu mexer ali, eu quero ver se você vai dizer que é bom. Tem Em graça. seguida tu É, já também quer... tô vendo que aqui no meio que tá... Tá se tornando? Caraca, como é que eu vou lavar isso? Acho que eu vou ter que colocar mais ativador. Que faço. Ai, meu Deus do céu.
tá difícil. Se der, a gente vai precisar de um baita pote. Tô avisando. Pois é, não sei que tá lá uma massa aqui. Tá pingando no meu pé. Ela fez mais, ela dormiu. Ela só fez. O Ronaldinho, hoje eu vi um vídeo dele que ele caiu numa piscina de slime e ficou Pausou lá? Tá ficando bom? Não sei. Bota mais cola. Hã? Bom, mas talvez ele fique maior com a cola, né? Que tá acabando. Não tá engrossando nada isso. Não tá mesmo, mas... Ô, vó, um negócio. Mas se a mulher fez, como é que tá no YouTube? Se não dá, então como é que tá Não, no de YouTube? repente funcionando? as quantidades que tu tá colocando não tá fechando. Mãe, eu acho que preciso de mais cola branca. Vamos ver se tem mais aqui. Fica segurando assim de cabeça pra baixo. Não tem. Deixa eu ver. Não tem mais cola branca. Viu? Ah, o líquido aqui. Tá. Eu imaginei. A água não precisa completamente nada. Meu Deus. Mãe, eu recuso o meu pai aqui? Não, considera pra tamanho. Tem outra escola pra isso. Isso aqui que é que tá. Não apertando aí. Não tem que colocar mais essa cola aqui? Não sei. Não sei a receita. Acho que tem. Eu vou colocar pra garantir, né? Já que... Presta atenção pra tu saber fazer teu mamar, viu? Que mamar? Slime não é Coloca mamar. mais aquele troço ali que não precisa chamar. É que tem duas ralas. Meu Deus. A ala do mamar e a ala do... E a gente tem que Lelé. colocar bastante ativador aí. Dedê. Boa, pai. Ô, Luna, Ó. Tá. tá virando? Tá Tá diferente. engrossando. É, tá engrossando. Deixa eu ver. Não. Eu Não chegou acho que era faltava isso 100%. aqui, ó. Eu acho que é. Tá Acho que é bom. cola branca que falta. Peraí. Cola Deixa eu ver se eu consigo tirar mais cola daqui. Não, aqui já Eu acho que tem mais cola. Peraí. Isso aqui foi tudo. Peraí, gata. Tá bom, eu acho que tem que colocar um pouco mais. Eu só tô imaginando, provavelmente, por causa que a mulher, quando eu vi ela, virou na mesa e ficou parecendo uma gelatina. Não vamos arriscar tanto. É. Não, espera ficar mais frio. Não, é. Assim vai escorrer por tudo. Mais Uhum. Eu É, pra eu mim, acho que é mais é a ativador. cola. O ativador, sim. Eu sei lá, eu vou até deixar aberto e já vou pegar a cola O aqui. ativador ele faz com que a cola endureça. É, o ativador que faz ficar melequento. Que isso que é uma beleza. Nha. Tô colocando. Foi, tô bom de ativador. Ó, deu que baixa. Senti ali, ó. Só precisava mexer direito. Levanta pra ver. Foi. Dá, calma, Andressa. Como é que tá o exame? Eu tô animada. Tudo 880. Não dá pra... 10 mil anos e a minha avó era sensual. E até agora não sei. É verdade, 10 mil anos atrás, agora é sexual. O tempo que minha avó era sensual é que o cara fala e... Sim. Eu amo Jazz Ghost. É. Mamãe, pior que precisa de ajuda.
Porque tá dando trabalho, eu vou ter que ganhar. Tu tá dando trabalho pra tua prima, ela não vai vir mais aqui. Vai dizer, vai, em vez de me dar um lazer, a gente jogar, fazer uma Ai, coisa. meu Deus, Botou eu. eu tenho um montão de cartinha Pokémon ali depois pra Ah, jogar. sério? Tu tem carta Pokémon? Tu joga Pokémon? Não, mas eu tenho 4 cartas lendárias. Tem 4 Ó. cartas Eu tenho lendárias? Lapras, que era teu, que a minha avó achou, que é 320, também tem um outro. Vê se embaixo aí tem cola. Tem cola embaixo? Deve ter achado, certo? Não, mas... Cada uma que te deu. Tá. Ah, tá. Não, eu me lembro no dia que eu descobri as cartas que Aí a... a aluna chegou. Isso. E aí a aluna separou as que ela queria. Ah, é isso mesmo. Ah, agora eu me lembrei. Aí, ó, viu? Quase que eu tomo um pau sem merecer. Não, a gente Ô, tinha achado as Netinho. minhas. Ali embaixo só tem corante. Só corante? Sim, só tem corante. Tenho sim. Ali, Tem, ó. Tá na mala? ó. Eu vou colocar Ah, tá mal, de novo. É, essa é a slime mais difícil ainda. Eu fa... Não, tinha um guri que ele fez o slime Quero mais botar a difícil mão pra do ver mundo. como é que tá isso daí. Aí, eu Olha, eu já coloco. coloquei a mão já umas 2 vezes. Tá Ah, virando. Tá funcionando. Acho que tem que botar mais Não, é esse só mexer agora. troço aí. Agora é só mexer, agora é só mexer. Bota mais ativador, ó. Tá bom, por causa que tá funcionando. Não, bota esse dedo sujo aí na roupa. Nossa, eu gastei a metade do ativador novo. É bem barato mesmo. Só falta essa cola aqui. Só que daí a minha mãe vai ter que comprar 2 litros. Esse daqui Não me lembro. A gente vai dar aqui, vocês vão ver. Ah, mas será que tá ficando bom? Tá, ó. Deixa eu... Opa! Deixa eu ver. Deixa eu ver. Bota a mão aí. Ó, tá Acho que saindo. tem que botar mais ativador mesmo. É ele que deixa duro, né? Não, o ativador deixa mais grudento. Então, É o ativador que dá o ponto do slime. ai, então... Mas... Bota mais ativador. Tá bom, tô colocando aqui. Ô, Lu, Olha, Coloquei aqui. Bastante ativador. Ô mãe, não é caro, né? Olha aqui. E a cola? Para. É, tá indo. Olha aqui. Então é. Depois de tanto tempo, e esse é o slime mais difícil do mundo. É muito difícil de conseguir. Ô mãe, um gurizinho fez um slime desse e ficou duro. E é muito difícil de conseguir. É muito difícil de conseguir o ponto, mãe. Desse slime. Será que tem que colocar na escola? agora é só ativador. É. Mas tu tem algum pote que seja de um tamanho assim? Esse é o Oral Slime. E o teu priminho lá, o Daniel? basta, ele fez 8 Nossa, de aqui foi. setembro. Fechou. Deixa eu ver. Ó. Tem uns lugares que já tá pronto, ó. Acho que agora é só misturar. Posso ver? Vou colocar mais um pouco. Acho que agora dá pra ser só misturar. Deu. O que é isso? É o bicarbonato que dá o ponto. Ah, mas será que tu colocando vai conseguir? Quer fazer um pouco? Eu acho que sim. Faz aí. Cruzes. Só girar. Opa! Mas tá ficando bom. Tem que botar porquinho naquilo ali? Mostra aí, mostra aí. Na Mostra a água colher, borrifada, levanta a colher. tu bota bicarbonato. Aí ela ativa a cola e faz o slime.
Eu aprendi com o Andrezinho vendo tutoriais com ele. Tinha um que tinha que usar detergente e um pouco de açúcar. E deu certo? Não. Ele sempre deu certo, nossa. O que não deu certo foi um com... Ah, uma coisa que dá pra botar aí é detergente também. Não. Não, mas aqui, ó. Acho que é só com água. Quer ver? Só com água. Tá grudando aí. Bota mais ativador. Colocar mais? Mas deixa eu ver. Tá grudando. Vocês fazem. Bota nos dedos. Ai, sai, Chalé. Tá Não bom. tá ficando de um jeito bom de amassar, não. Ah, Vou ter que agora ganhar um aqui tá montão. bom, aqui tá bom. Vou ter que ganhar um montão de like depois de fizer isso. Bota um detergente aí, quem sabe não firma mais, feio. Será? Por causa que, ó, mãe, não tava aparecendo ali. Ó. É, tá dando ponto. Esse é o ponto. Esse é o ponto que começa. Bota mais ativador, vamos ver. Mãe, só que o problema é que o slime, quando eu aperto, parece uma areia. É o único slime que eu gastei tanto ativador. Olha isso daqui. É isso. É por causa da mistura com a água. Pior que o meu slime caiu água e ficou muito grudento. Eu falei que é muito difícil de chegar no ponto. Até a luna derrubou. Na hora que mexeu. Isso de escola? Não. Essa cola aqui é aplicola. Menos de 3 anos é proibido. Deu, tá bom, gente, ativador. Tá bom, tá bom. É o ativador que você tá precisando. Eita, pega, menor. Pega no tudo também. Cheiro ruim. Meu Deus. Não gostei dessa de baunilha. Bom, até que tá ficando bom, só que precisa de um pouco mais. Acho que agora vai ficar duro. Ô, Luna, tá dando? Conseguiram? Não, mas tá dando. Tem que ficar mais consistente. Mas 4 horas aqui eu acho que dá. 4 horas aqui Não é dá. tu que mexe? Não é tu que mexe? É. Ah, mas já tá... Olha ali. Meu Deus. Babado, velho. Eu mereço. Vai todo o teu coisa. Tomara que dê certo com todo isso aí. Ixi, Maria, bicho. Oi, vai precisar de um baldão pra botar isso daí. Ah, vai. Pode sorvete. Vai ter que... Ai, que beleza, né? Por causa que agora eu tenho um slime maior do que esse. Oi, Gui? Eu sempre quis ter um slime gigante. E Ô, agora Maria. Maria, olha aqui. Tá chorando. Tá chorando? Ah, não. Vou pegar o pano dela. Levanta pra ver. Eu quero. É, bom. Peraí. Acho que agora foi. É, agora parou. Tá grudando. Ó, aqui, ó. Bom, eu acho que dá pra colocar um pouquinho mais de ativador. Tá quase acabando mesmo. Não, aqui já tá bom, já tá bom, já tá bom. Tá bom, não tá mais grudando tanto. Agora é só mexer, né? Começando a desgrudar. Agora eu tenho que mexer um pouco mais pra que dê certo. Eu mereço muito negócio, muito inscrito, muito like, muito não sei o que, um montão de coração, um montão de comentário, um montão de coisa. Tu sabe quem é esse aí, Andrezinho? Esse moço aí? Sim, Quem é? O que que tem? são namorados? Eu apresentei ele quando ele chegou. Porque ele disse que ela vai vir sozinha, vó. Ai, não sei, eu acho que vai vir com namorado. Ô mãe, Ah, olha. tem namorado? Ele tava bem, ele tava imaginando uma criança. Muito amor. Olha, mãe. Mãe, olha. Ah, agora tá. Cruz. Será Não que dá saiu pra da minha virar mão. já? Meu Deus, e tá ficando que nem uma gelatina. Mãe, tá ficando que nem uma gelatina. Maria.
Será que já dá pra virar? Mariazinha. Oi, bebê. Não sei. Vamos ver aqui. Não tá Tensão grudando? dupla aqui. Deixa eu ver. Tá aqui. Ih, não tá mais grudando. Vê. Meu Deus, que fofo. Não, é muito fofo. Olha isso, mãe. É igualzinho da minha colega, só que o da minha colega é rosa. E também tem glitter. Ai, capaz que não vai ter brincos. Bah, eu acho que tá bom. Tá bom, será? Eu acho que sim. Também acho. Tá grudando, mas não tá grudando muito. Não tá grudando tanto. É, tá. Eu Mas acho. eu acho que tem que colocar todo esse restinho aqui, tá Não, bom? não, acho que coloca só mais um pouco, só mais um pouco. Aí deu, tá bom, tá bom, tá bom. Acho que agora já vai. Mas Agora já deu. Ele foi de medo de bater aqui e derrubar. Meu tudo. Deus, quantas horas já deu? 20 minutos do vídeo. Já 20 minutos. Pobre quando meus inscritos assistirem. Vamos ver. Bem, irmão. Deixa eu ver aqui. Também sei que não vou derrubar. Ficou fofinho. Até. Já dá pra virar. Peraí. Era, então. A colher, fazer o que com a colher? Fazer o que com a colher? Ih, que belezura, cara. Deixa o like e se inscreve. Que beleza. Ah, eu acho que deu e já dá pra pegar, ó. Isso. Mas o verdadeiro teste é botar na bancada e não escorrer. Isso é verdade, Não vai porque olha isso daqui. Não vai escorrer. Olha o que acontece quando toca. Usou o liquidificador? Ai, que bonito, parece um... Não sobrou, ó. Bota o resto. Só um. Não, acho que daí vai ficar meio. É? Tá bom já. Já tá bom? Tá gosmento, então mas não tá grudando. Vê, Andrezinho. Tá Não, vai gosmento. ficar muito... Bah, eu oro o slime. Eu fiz o slime mais difícil do mundo. É. Vira na bancada aí, vamos ver. Não, tem que esvaziar, dar espaço. Vai. Dá espaço Ó, como? a colher. Tira as coisas daí, ó, pra dar espaço. É. Aí Nossa, joga. que daí só tem um pouquinho agora de ativador, mãe. Isso aqui parece fazer pão lá no quartel. É igualzinho. Parece o quê? Fazer pão no quartel. Bolo? Pão. Bava. Vocês fazem pão? Viu, Andrezinho, no quartel ali, faz o pão dele pra ele O comer. pão é bom? Oxi, Ai. uma delícia. Tem pão de caçador. É. Ah, tribo. Pá. Tu quer eu trago pra tu experimentar. É, uma delícia. É ruim? Vamos virar. Ai, que depois eu não acho. É, pois eu deixei ali pra te achar. Que eu não sei onde é que Será que a tá. gente coloca mais ativador? Hã? Tá onde é que tu Dá bota pra pra colocar um pouco mim? mais. Tá, coloca mais um pouco. Deu, Colocar. Já acabou. Já? Tá, por isso que eu deixei ali. Meu! Ô, Luna, olha isso aqui. Tô vendo. Eu mereço inscrito, eu mereço like, eu mereço comentário, eu mereço um montão. Não, é, eu sei como é que é. Meu irmão e eu a gente fazia quando era mais novo. Ah, tô te Vira, entregando. vira, Já vira. sabia fazer e ficou olhando a gente ali. Depois ele viu que não ia fazer. Depois que ele viu que não ia dar certo, ele começou a Não, tá vou ter que me botar. envolver nesse slime. Eu quero ver. Oh my Pode god! Eu tinha que ter tirado uma foto Ó, deles. quando grudar na tua mão, sabe fazer isso daqui? Quando grudar na tua mão, tu pode fazer isso daqui, ó, que ele sai. Ó. Mas o bom é o sacrifício. Tu pega um pouco Sim. e passa um pouco. Olha o jeito que ficou esse daqui. Ficou meio duro. Esse daqui, mas esse daqui... Ficou bom? Deus, ficou ótimo. Só. Eu acho que tem que desgrudar um pouco. Meia Vamos ver. coisinha de comida, um monte de louça pra lavar. Imagina quem faz Vai, ficou azulzinho. almoçozinho. Tá parecendo aquela geleia do Bom, aí filme tem lá as que tem. coqueiras só pra isso. Sabe, já viu aquele filme lá que tem uma coisa lá que tem uma mulher que ela fica gigante? E tem aquele monstro, aquela gosma azul? Que só tem um olho. Isso. Já viu esse filme? Não. Não. Zoidinho da mamãe? Isso. Que do que é? A minha budinha vem congelada. Só virar agora. Peraí. O que tu quer? Se virar, daí eu posso desgrudar isso. Ah, ela faz dessa. Vamos só. Tu dá uns 5 minutos, aí ela Às vezes ela resolve querer. começa a miar. Aham.
Que dormia, ela dormiu. Que Quer mamar? É. Quer virar? É. eu quero. É. Vira então. Tem que raspar aqui também. Esse é o começo Mas da ficou braveza. enorme. Ai, eu não enorme. quero nem Olha ver o tamanho disso. a blusa. Olha a roupa, Andressa. Ah, essa camiseta Ah, já essa tá já. manchada, não tem problema. Ui, que Meu nojo Deus. isso Eu mesmo. Eu sei. Funcionou então, quer dizer. Vou tirar uma foto. Pois é, cadê isso? É que o meu Que celular... é isso? Não deixa cair, Andressinho. Mas daí eu preciso desgrudar aqui. Deixa eu pegar um pedaço aqui e fazer isso aqui pra ver se cai. Meu Deus. Eu não vou tomar no seu bom. Olha o chão ali. A minha mãe nunca quis fazer um slime desse. Olha vocês dois aí. Eu tô ligando. Tem que ser assim. Ah, vai lá, Luna. Fica lá onde tu tá. Fica com a Maria. Meu Só Deus. grudou agora. Tá, tá, Brasil, eu acho que. cuida. Vai virar, vai Acho virar. que dá pra o. Brasil, vai virar, presta atenção. Tá virando, segura. Meu Deus do céu. Ué, amoleceu? Mas ela é assim. É que tá muito grande. Só vai deixando ele com o formato da mesa, ó. Cru. Vai deixando ela correr pro lado, não pra. Gente, Ah, essa aqui ficou deixa bonita. ela- Olha aqui. Que é isso, meu? Mãe, esse é o Hora Slime? Esse é o... Tem um monte ali dentro. Caiu que até não no teus pode. pés, o bundão. Gente, deixa o like, se inscreve. Deixa o like e se inscreve. Eita, pega, menor. Se tu ganhar um prêmio, tu tem que dividir com o Felipe. Não. Oh, ele ficou aí te ajudando. Ó, vai Que virar. amigo, hein? Vai virar. Aonde vai virar? Aí. Ah, o Andrezinho. Eu sou pateta. Vai. Pode me chamar do senhor pateta. Tinha essas coisas aqui. Que é isso? Mas olha o tamanho. Acho que a gente vai ter que colocar de volta. É? Eu acho que sim. Tá. Meu Deus. Aonde é que aqui, vão bota aqui. botar isso aí agora? Não, bota aí embaixo. Pote de sorvete, eu acho. Bota embaixo. Deixa ali por enquanto. Bota aí embaixo. Meu Deus. Deixa aí. Segura. Deixa lá e se Ah, se inscreve. teu pai tivesse aqui, eu acho que eu tinha infartado. Ah, tia, que sorte que ele não tá. Mas, ô mãe, quanto tempo? Vou ter que tocar pra ver. Meu Deus. Tá Mas vindo? esse pelo menos não tá grudando na mão. Sim, não tá, mas olha aqui minha mão, então. Sim, mas isso aí vai sair. Ai, que legal que tá escorrendo. Parece aqueles bichos da Parece praia. uma massa. Ai, tu quer vir aqui também, Maria? Vem meter a mão aqui, Maria. Eu acho que por causa da água ele ficou muito molhado. Molhado. Ele ficou mole, mas ficou bom. Com água não fica. Mas, ô mãe, ficou bom, né? Se tivesse Presta posto atenção, rapaz. detergente, ficaria melhor. Cuidado, não encosta aí na parede aí embaixo. Mãe, ficou bom. Então por que tu tá reclamando? Olha o meu chão. Agora ele passa Tu não vai me dar lixo lá. Ele vai limpar o chão, ele Ó, vai. mas tem aí ainda. Ô, Maria Rita. Tem que tirar isso. Lava todas as mãos. Mãe, olha. Vai lavar essa tua mão. Sai fora. Invento coisa para as crianças fazer baboseira. Tinha que ver meu irmão, mas quando ele era mais novo. Ó, o Henry também era viciado, ele via os troços. Palavra mágica. Isso aí eu não me lembro da época do meu sonho. Ah, eu tinha essas bolas, mas eu comprei. É, pra gente era moeda. Não, mas no meu tempo era outro nome. Brasil, não, atualizar meu dedo ainda. Não. Deixa like e se inscreve.